colônia árabe é muito forte aqui em São Paulo. Hoje você pode encontrar em qualquer ponto da cidade restaurantes, empórios. Aqui na região da 25 de Março, por exemplo, é bem, bem forte esse tipo de comércio, né? Eu recebo assim, gente do Brasil inteiro aqui e o pessoal procura porque adora mesmo, né? Pão sírio, homus, baba ganoush, mesmo enlatado, esses importados são muito gostosos, né? Trigo para quibe, todas as especiarias, pimenta síria, cardamomo, fora damasco, figo turco, que também faz parte da culinária deles, né? Então isso daí vende muito, não é? Posso falar que é nosso carro-chefe aqui no Empório. O centro é indiscutivelmente a região mais árabe de São Paulo. Quando meus avós vieram para cá, com meu pai pequeno, eles chegaram aqui em 47. Todos os árabes vinham para cá e se instalavam na 25 de março. E aí ficou essa cultura, essa raiz. Os nomes das ruas e das lojas ainda estão aqui marcados. A primeira onda árabe que veio mais ou menos no começo do século, em 1900, hoje a gente tem a Basílio Jafé aqui, que é realmente o primeiro árabe que se instalou na 25. E depois tem a Abdo Chaim. Então a gente que é descendente percebe que existe uma raiz árabe e eu acho que esse pouco árabe que a gente sente aqui, esse é o segredo da 25 ser o que é, de ter essa questão do atendimento, de ter o cuidado do proprietário estar perto e de ter a proximidade do proprietário com o cliente, com os funcionários e com os produtos. Esse eu acho que é um pouco do segredo, é onde a gente sente realmente uma raiz árabe, na alimentação e na característica do comércio, do bom atendimento de São Paulo.